Quero um bolo.
Beleza. Para Viva, o Governo dos Açores vai assumir os encargos com o IVA no acesso a equipamentos no âmbito do plano de recuperação e resiliência por parte das escolas de formação profissional. A Secretária Regional da Juventude, Qualificação Profissional e Emprego, Maria João Carreira, concorrerem para a aquisição de equipamentos para que se possa modernizar as infraestruturas. Desta forma, as escolas profissionais podem ter acesso a equipamentos adequados aos novos desafios no âmbito da formação e colocar as culturais são alguns dos objetivos do Congresso Transformar Ponta Delgada, século XIX e XX, que a autarquia vai promover amanhã e sábado no Centro Natal de Ocorreia, na Franja de Baixo. A iniciativa pretende explorar as transformações ocorridas no município a partir da segunda metade do século XIX, reconhecendo que, tal como em outros países, os Açores estiveram sujeitos a processos globais que, vamos brilhar, culminaram com a crise social. Sérgio Rodrigues, vereador da Câmara Municipal de Ponta Delgada, sublinha que todos estes objetivos têm como premissa inicial o Plano Municipal de Cultura para Ponta Delgada 2015. Que pertence, calma. Ela faz as coisas em meio caminho. Novas ideias, trazer à cidade novos projetos, já com visão em 2026, Ponta Delgada capital portuguesa, de Porto. A freguesia de São Pedro acolhe as tradicionais verbenas de São Pedro esta sexta-feira, a partir das 5 da tarde. Este ano, a Câmara Municipal de Ponta Delgada reforça a sua colaboração com estas festas populares, promovidas pela Junta de Freguesia, de forma a alavancar e identidade cultural e social de Ponta Delgada, para torná-las ainda mais atrativas e consistentes, sustentou o presidente do município. Sexta-feira amanhã. Este ano o evento realiza-se no Palácio e em locais diferentes, tendo um palco de todos os três. Irá acolher o arraial. Não deixam para os tumos, porquê? Porquê é que não se usa bem para aí, que não sei? Queres te deitar por cima de mim, não sei porquê? Tu é que queres que eu me deite por cima de ti? Ah, não sei porquê. É nas curvas. Nas curvas é que estou brinco. Ah, pois é. Quando não vês barulho, não faz barulho, está bom, você. Quando fizer barulho é que não dê. Semente. Nada, custa mais a viagem do que outra coisa. Eu estou falando da viagem. O que é que custou na viagem?
Muito depressa. Ah, não. Isso é tudo impressão tua.